Estevam Inácio compartilhou a livezinha. Giovanni Ferreira sentou o dedo no like. Boa noite, Giovanni. Valeu pelo like, brabo. Vamos ver onde que tá. Acho que eu vou sair dessa vila aqui, hein? Tá quanto? 72, 50. Vou nessa de zero aqui hoje. Fiz de lá. Não tenho espaço suficiente para isso. Isso é ótimo. Salve, salve, Joana. Só falta agora o outro monitor pra mim ver, que eu tô vendo pelo celular ainda. Aí chegou hoje a webcam. Deixa eu ver. Outro lado. Toda hora não vai dar certo. Tá carregando, né? Toda hora. Deixa eu ver, colocar aqui. Olha quanto que tá de batera. 31. Deixa assim carregar por enquanto. Só bora, deixa eu ver. Preciso ir em outra vila, que isso aqui já enjoou. Puxa ali pra. Creo. Es hora de que debemos ir. Cassi Alves sentou o dedo no like. Valeu pelo like, Cassi Alves, a braba. Olá. Viu algo de seu agrado? Nem vi ainda. Não vi nada do meu agrado aqui. Tô sempre pronto pra um bom negócio. Tem interesse em negociar? Não.
só de habilidade, dá pra fazer agora. Outra vila. Agora vai dar pra ver tu brabo no PUBG, vai dar pra ver o putaço com os caras. Deixa eu arrumar o carregador aqui. Caiu. Vixe, mano, até lembro disso daqui, isso é mó chato. Deixa eu ver. Do lado, né? Esse lado aqui, né? É que eu preciso passar. O mundo ao redor deles começou a desmoronar. As pessoas decidiram se mudar. O artefato confiado a eles os encorajou a viajar para o sul, para que não fosse capturado pelos inimigos. É, vou ter que passar nesse bagulho. Seguir pela mata.
embora. Ugh!
Pai Titi floresce sob o olhar vigilante de Sky e Awar e de seu conselho. A cidade cresce, templos são construídos. O povo é pacífico, próspero e contente. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Certo essa jogada, hein? Acho que não é por ali não. É nosso primeiro.
difícil essa parte aqui, rapaziada. Pra baixo não é. Passada essa parte. Essa parte aí, cara. Gruda. E agora, o que eu faço? Um lado. Não dá mais pra subir por ali. Vitor Barreto sentou o dedo no like. Salve, salve, Vitor Barreto, o brabo. Valeu pelo like, lindo, vamos junto. Ah, velho, não consigo passar dessa parte aqui, mano.
Cacique Gamer sentou o dedo no like. Valeu, Cacique, pelo likezão brabo, tamo junto. Fortaleceu, obrigadão pelo fortalecimento, brabão. Tamo junto. Ótimo fim de semana. Uma. Duas. Pulou. Vou dar uma cidade oculta, né? Cadê aí? Eu vou sair desse aqui, ó. Como que chama? Distrito de Pesqueiro. Também foi 13%, acho que eu vou ir nesse. Não tenho espaço suficiente para isso. Thank you.
Não tenho espaço suficiente para isso. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Butzer Agamer sentou o dedo no like.
Salve, salve, Botizeira. Valeu pelo like, bravo. Ô menina, o quê? Pessoado. Pra baixo, eu vou pra lá. Vamos ver no mapa que eu vou voltar. Salve Bill, boa noite Bill, para tudo Bill. Espera aí para nós jogar um pouco solo. Tomb Raider. Não tenho espaço suficiente para isso. Daniel Alves sentou o dedo no like. Valeu, Daniel, pelo likezão, bravo. Tamo junto. Daniele. Daniele, Daniel. Daniel. Ô, brabo. Tenho que achar. É impossível. Não posso levar mais nada. Tenho que achar um jeito de atravessar. Beleza. Tenho que achar um jeito de atravessar. Tenho que achar um jeito de atravessar.
Nossa, quase espetei. Rápido. Toma. Aumenta um pouco. 1 de dezembro de 1603. Um barulho estranho me acordou no meio da noite. Encontrei Lopes ainda fitando fogo, apesar de que agora não passava de carvão. Perguntei a ele se também havia ouvido o barulho, mas tudo que ele fez foi grunhir. Coloquei um cobertor sobre seus ombros e acendi o fogo de novo. Depois eu sentei e escutei. Guinchos e sibilos distantes, provavelmente distorcidos pelas curvas da caverna. Mas, em meio a todos esses sons, ouvi um batuque fraco. Eu já ouvi algo do tipo antes, mas raramente e só durante minhas preces mais fervorosas. Parecia a voz de Deus. Quando você pular, segura o S. De lá de trás pra cá de novo,
nada vem aqui. Thomas Henrique Lima sentou o dedo no like. Valeu, Thomas, pelo likezão. Tamo junto. Gotitirion Public sentou o dedo no like. Valeu, Gotizera, pelo like. Obrigado, lindão. Tamo junto.
Só falta uma caixa, cadê ela? Eles levaram um objeto sagrado para um grande templo. A caixa de Ischel. Hã? O que foi isso? Que porra é essa? Thank you.
Dora Rodrigues sentou o dedo no like. Valeu, Dora, pelo likezão. Tamo junto. Agora é sair dessa vila.
Esse documento espanhol é fascinante. Ele conta a história de diversos desastres naturais que atingiram esta área. Uma inundação, um incêndio causado por um raio e um severo tremor vulcânico. Em cada ocasião, as construções deste local foram bastante danificadas, necessitando de reparos consideráveis. Viu isso? Era um condor. São pássaros magníficos.
Perdigueiro sentou o dedo no like. Era melhor sem cana. Olha lá, bigode de foca. Fala, seus filhos. Gustavo Silva sentou o dedo no like. Deixar esse documento aqui, cara. Acho que tá lá pra cima esse documento. Eu tô aqui embaixo buscando. Respondendo, né, fia? Sorte aí o documento. Josazi sentou o dedo no like. Quem foi? José Zé, valeu pelo like, tamo junto, bravo. Poxa, e agora?
sair daqui, velho. Tem que ter um lugar pra mulher.
Gabriele Ragazzi sentou o dedo no like. Valeu pelo like, Gabriele Ragazzi. Thank you.
pra trás da cadeira aqui.
Ok, devagar. Você consegue. Yeah.
Vaguinho Eliette Santos sentou o dedo no like. Valeu, Vaguinho, pelo like, tamo junto. Eles mergulham as vísceras em óleo nessas urnas.
Neto Freire, botou o dedo no like. Valeu, Neto, pelo likezão, brabo. Davi Souza sentou o dedo no like. Valeu, Davi, pelo like. Margarida Gomes sentou o dedo no like. Valeu, Margarida, pelo like. Acho que eu tenho que clicar, fazer alguma coisa.
Andrés mandou 25 estrelas. Muito obrigado. Obrigado, mãe, por 25 estrelas. Marcos Paulo Gamer sentou o dedo no like. Valeu, Marcos Paulo, pelo likezão.
A força de uma cidade está em suas plantações e em seu povo. A partir daqui, controlamos a água e nunca mais teremos que confiar nas chuvas volúveis. Um aqueduto maia ativo. Talvez eu consiga subir lá.
Aí vamos nós. Tenho que abrir aquele portão. Preciso abrir o portão. Ai, merda. Tenho que achar um jeito de subir. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil.
Valeu, capa, pelo lequezão. Tamo junto. Tenho que elevar o nível da água. Bom, não vou poder mais usar isso. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Acho que posso mover a jangada para um... Talvez aquela roda d'água possa puxar algo. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Tem que achar um jeito de subir. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil.
Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Tem que achar um jeito de subir. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil.
Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Parece que pode ser uma saída. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Beinoch Battle Tambale.
Você acha que terá mais dessas revoltas? O mercado foi totalmente prejudicado. Com certeza vai surgir uma solução para o conflito em breve. Espero que sim. Você aí, garota! Saia de perto dessa porta! Seu pai rebelde morrerá por conta das ações dele. Papá! Eu te amo! Deve ser a Kayara, a garota que o Atlee mencionou. Isso significa que Rakan... É pesado demais. Preciso de ajuda. Desculpe, Ahau, mas isso não te preocupa? Me preocupar? Com o quê? Kukulkan tem reunido tantas pessoas para sacrifício ultimamente. E não são só rebeldes que eu... Bom... Acha que a morte é demais? Eu sei o que deve ser pago aos deuses para que o sol não morra, mas... Não se preocupe. Essas mortes acabarão em breve. Confie em mim. Talvez esses rebeldes desistam depois de ver o que acontece quando são pegos. É triste que uma garotinha ficará órfã hoje. Mas talvez essa execução mande o recado certo. Esses rebeldes ameaçam a harmonia de Pai Titi. Uns acreditam que a harmonia só se aplica àqueles aqui na Cidade Superior. Com todo respeito, Ahau, mas não escolhi esta vida. Foi um presente dos deuses. Toda vida é um presente. Desculpe, Ahau. Por favor, não me machuque. Eu só queria dizer adeus pro meu pai. Não vou te machucar, Kayara. Faço parte da rebelião. Como sabe o meu nome? Seu amigo Atlee disse que eu devia te ajudar. Ele disse? Sim. Por que você não me diz o que aconteceu? Meu pai culpa Kukulkan pela morte da minha mãe. Eu disse a ele que nada traria de volta, mas ele não me ouviu. Ele tentou matar Kukulkan, agora ele irá morrer e eu ficarei sozinha. Ei, vai ficar tudo bem. Talvez eu possa ajudar. Sério? Há outros rebeldes aqui na praça. Eles querem ajudar também, mas eles têm medo. Talvez você possa convencê-los. Farei tudo o que puder, Kayara. Prometo, não deixarei tirarem o seu pai de você. Obrigada, Hal. Me chame de Lara. Quero libertar o prisioneiro, mas não posso sozinha. Você deve ser a Ishik que o Nurato falou. Se for seguro, posso ajudar a abrir a porta. Bênçãos, Ahau. Apreciando as execuções? As execuções? É claro, mas preciso que pare as preces por enquanto. Porque o servente... Já cansei de escutar reclamações. Permaneçam alertas rebelde. Mesmo assim. É pesado demais. Preciso de ajuda. Prazer, ouvir um homem sofrer? Sempre. Por favor, faça algo pelo meu papá. Ah!
Não se alarme, sou amiga da Honorato. Estou tentando libertar o prisioneiro e preciso da sua ajuda. É claro, mas esses guardas vão nos matar se chegarmos perto. Lide com eles primeiro, depois farei o que precisar. Gostaria de ver o prisioneiro. Com todo o respeito, Ahau, mas ele será executado por ordens do próprio Kukulkan. E peço também para que saia da praça, para sua própria segurança. Sai da frente e me deixa passar para ver o prisioneiro. Como eu disse, esse homem será executado por ordens do Kukulkan. Ninguém entra. Desculpe, Ahau. Sai da frente e me deixa passar para ver o prisioneiro. Como eu disse, esse homem será executado por ordens do Kukulkan. Ninguém entra. Desculpe, Ahau. Tocaria seus instrumentos para um enviado dos deuses? Ficaríamos honrados, Ahau. Droga! A trompa soou. Isso vai fazer os guardas voltarem aos postos. Sai da frente e me deixa passar para ver o prisioneiro. Como eu disse, esse homem será executado por ordem do Já foram preces o suficiente. Por favor, toque a trompa. É claro. Por que o servente parou de soprar a trompa? Tem um motivo. Permaneçam alertas mesmo assim. Ainda está disposto a ajudar? Sim, assim que os guardas forem embora. Acho que ele não tem muito tempo. Ainda está aí dentro? Assim que você afastar aqueles guardas, sei o que fazer. Os rebeldes dizem que querem unir Pai Titi. Mas, brigando, eles não estão nos separando ainda mais? Agora, tocaria como eu pedi? Com prazer. E agora, música? Essa execução vai acontecer ou não? Vamos. Estamos seguros. Me ajude a abrir a porta. Todos fiquem prontos. Sim, temos que ir. Preciso dos guardas distraídos. Preciso da música tocando de novo. Músico, nos agracie com os sons de seus instrumentos. Mas, Ahau, as execuções estão sendo preparadas. Você sabe que é proibido. Músico, uma música, por favor. Mas, Ahau, a cerimônia está em andamento. Você Servente, sabe que é toque sua trompa de novo. Como desejar. Agora, tocaria como eu pedi? Com prazer. Por que o servente parou de soprar a trompa? Tem um motivo. Permaneçam alertas mesmo assim. Ainda posso contar com você? Aqueles guardas são um problema. Sabe o que precisa fazer. E agora música? Essa execução vai acontecer ou não? Vamos. Ainda Temos posso contar com você? Que todos fiquem prontos. Aqueles guardas são um problema. Sabe o que precisa fazer. Tá, os guardas saíram. Então vamos. Agora. É pesado demais. Preciso de ajuda. Não vai funcionar. As duas alavancas precisam ser acionadas se eu quiser entrar. Preciso de outra pessoa. Vamos tentar de novo? Depressa agora. Juntos agora. Caroline Santos sentou o dedo no like. Valeu, Caroline. Passando pra fortalecer.
Valeu, manozinho, lindão. O que que é, sacerdote? Não se preocupe, sou uma amiga. Não tenho amigos que se pareçam com você. Confie em mim. Sou um lobo em pele de cordeiro. Sua filha está esperando. Consegue andar? Kayara! Droga! Kayara! Vá! Vá para algum lugar seguro! Vou te achar! Vou achar uma saída daqui. Eu lembrei de você. Você é a forasteira que eu vi com o Nurato na vila interior. Isso me lembro corretamente de... Por aqui. Tamo junto. Fique perto. Tamo junto. Só... Valeu pelo fortalecimento. Aqui. Kayara, estou chegando. A saída está bloqueada. Se trabalharmos juntos, podemos mover essa pedra. Obrigado por me mostrar o caminho. Você ajudou. Isso não. O caminho porque é importante. Para minha filha. Aqui, esta faca. Ela pertenceu à minha esposa. Eu ia matar o Kukulkan com ela. Mas agora não tem utilidade para mim. Papá! Ah, Kayara! Achei que eu nunca mais te veria, papá. Desculpe, minha filha. Deixa eu olhar pra você. Prometo que eu nunca te deixarei novamente. Vamos. Vamos pra casa. Pessoalmente, acredito que as execuções são boas. Lições devem ser aprendidas.
Não consigo decifrar o significado. Eles possuem vários assentamentos por toda a América do Sul. Como ordenado, chegamos a Khan em busca do suposto traidor Andrés Lopes, acompanhados por um esquadrão de guerreiros nativos. Os encontramos na costa do Golfo após escaparem recentemente de um navio negreiro que foi pego em uma tempestade. O contato inicial foi tenso, mas logo chegamos a um acordo. Os guerreiros concordaram em nos acompanhar pela selva com a condição de que fizéssemos um desvio a diversas outras bases para alistar mais dos seus e que nós os impedíssemos de serem escravizados. Concordamos de forma satisfatória e logo partimos. Alfonso Ritchie, Ordem da Trindade. Estevão Gamer sentou o dedo no like. Maria Pereira sentou o dedo no like. Valeu, Maria, pelo likezão. Eu não entendo. É quase como um crioulo.
Patas en tu puntak, le cachmino. Al copec la copia de mi puchla. Os paititianos que escreveram isso acreditavam que algo denominado Iaxiu vivia sob Paititi. De acordo com esse registro, esses seres são mais fortes durante eventos astrológicos, o que é consistente com as lendas, mas também atacam e se alimentam de humanos, apesar de não ser o comportamento que normalmente exibem nas histórias. Com base nessa descrição, o que chamam de Iaxiu é o mesmo tipo de criatura que encontrei em Kuakiaku. Quando o fogo carmesim fumegar, procure seu espelho. Um pouco enigmático. O que será que significa? Desista depois de ver o que acontece com São Pedro. É inacreditável o que está acontecendo. Uma desgraça. Um ultraje. Conheço o homem que vai ser executado hoje. É o Hakan, um açougueiro da cidade inferior. Entendo. Então o homem a ser executado é seu amigo? Não se prenda por mim. Alan Mato sentou o dedo no like. Isso descreve alguma coisa perto daqui.
De costas um para o outro, dois irmãos de guerra. Eu repouso aos pés daquele que observa a serpente sombreada. Fácil, Chupa. Fernando Coelho Reis sentou o dedo no like. Valeu, Fernando, pelo likezão. Tamo junto. Sejam amaldiçoados. Finalmente veio me matar? Não sou da seita. Sou uma amiga e vim te libertar. Esse é um disfarce eficaz. Você pode usá-lo para libertar os outros e encontrar Cookie. Espero que sim, mas não sei o que aconteceu com ele. Ele está vivo. Cookie está vivo. Na confusão, ouvi ele gritar, ordenando uma retirada. Sei que ele está vivo.
A peregrinação chegou à confluência de dois rios e decidiu que se estabeleceria ali. Eles então ergueram duas pirâmides e começaram suas novas vidas como protetores da caixa. Isso descreve alguma coisa perto daqui. A água sob mim me protege da água sobre mim. Pode ser qualquer coisa. O que está fazendo? Estou tentando ler um mural idiota. Ah, Will, mais respeito. Desculpe, Ahau. Não quis desrespeitar Kukulkan. Estou estudando os murais para ser uma guarda-serpente, como meu pai. Sei que ele sente muito orgulho. Mas se eu não puder entender as lições que ensinam, então o que eu farei? Talvez eu possa ajudar. Acha que seu pai se importaria? É, Mayu? Não, criança. Sei que seu pai ficaria satisfeito em saber que Ahau a ajudou. Ótimo. Eu tenho aqui uma parte desse primeiro. É a água... Bom, algo referente à água. Eu acho. Quanto aos outros, eu ainda não pesquisei. E se eu for estudar todos os murais e então nos encontramos para conversar sobre eles? Estarei aqui. Aliás, eu sou a Lara. A Will. Obrigada outra vez, Ahau. Vou dar muito orgulho ao meu pai. Os outros murais estão espalhados pela cidade, mas não são difíceis de encontrar. Thank you.
Isso descreve alguma coisa perto daqui. O mais jovem dos quatro vira as costas para os irmãos, em silêncio, pois eu estou em sua boca.
Gabriel Guimarães sentou o dedo no like. Obrigado, Gabriel, pelo like também. Obrigado.